O Gabriel tem estes cavalos. O número de cavalos apresentado em cada uma das imagens abaixo é maior, menor ou igual ao número de cavalos que o Gabriel tem. Comecemos por ver quantos cavalos tem o Gabriel. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis cavalos. Não nos podemos esquecer disto. Vamos comparar este conjunto de cavalos com os seis cavalos que o Gabriel tem. Vejamos... Aqui temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 cavalos. Então é um número igual àquele que o Gabriel tem. Estão é dispostos de forma diferente. Portanto, este é igual. Colocamos o conjunto na caixa igual a. Aqui temos 1, 2, 3, 4, 5 cavalos. Portanto, são menos do que os 6 cavalos do Gabriel. 5 é menor do que 6. Aqui basta olhar para ver que são mais do que 6, mas podemos contá-los. Temos 1, 2, 3, 4, 5 e depois mais 5 que é igual a 10. Podemos dizer que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 é maior do que 6, por isso pomos este conjunto na caixa maior do que. Aqui temos. 4 mais 4, ou seja, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 é, mais uma vez, maior do que 6 que o Gabriel tem. Maior do que 6. E aqui temos 1, 2, 3, 4 cavalos. 4 é menor do que 6. Então colocamos este conjunto na caixa. Colocamos-o na caixa menor do que. Assim. Vamos verificar a solução, a ver se fizemos bem. Acertamos!